Olá, meninas e meninas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou estar apresentando para vocês o Otsubo Center. O endereço está aqui na tela e vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo também. Olha, aqui tem um lugar até para almoçar, se você quiser. Olha os vasos. Olha só esse lugar, que legal. Ó, aqui também tem. Você entra aí dentro, tem mais vasos. É como se fosse tipo uma lojinha dentro aqui mesmo desse garden aqui, né? Ó, aqui que bonitinho a entrada. Muito bonitinho. Tem até umas pinturas aqui. Ah, que legal. Olha as nossas queridas plantas pendentes. Tem bastante. Ó, essas aqui, por exemplo, tá saindo no valor de R$ 30. Olha, tem bastante aqui embaixo também, ó. Essa daqui, elas estão saindo. Bom, aqui tá marcando 88, mas é porque eles fizeram de uma maneira um pouco diferenciada, olha. Renda portuguesa. Também temos essa daqui, que tá saindo no valor de R$19,90. O nome dela é Aclaonema. Olha o nomezinho dela aqui. Né? Que bonitinho. Olha, gente, a árvore da felicidade, que tá saindo no valor de R$11. Olha, gente, essas aqui, elas estão a partir de R$16. Olha só que bonita. Ó, vou tá pegando uma aqui pra vocês verem. Olha só que linda. Encantadora. E também temos aqui samambaia. Olha só que bonita também. Olha, tá super verde. Tá saindo no valor de R$18. Olha que lindas. Olha essa aqui, que eu acho muito bonita, que é a jiboia. R$16. Olha, outra planta pendente. Tá saindo no valor de R$12. Olha que bonitinha. Tá muito linda. Olha essas aqui no chão. Deixa eu ver se eu vejo o valor delas. Peraí. Opa. R$17. A venca, que tá sendo R$11,50. Olha, e temos aqui a dracena, que tá saindo no valor de R$5. E tem a Aspenium, que tá saindo no valor de R$7,50. Olha a outra dracena ali, ó. Um pouco diferente a cor. Que lindas. Daqui a Coloneia Peixinho, que tá saindo no valor de R$6. Olha só que linda. Olha essa, gente. Tá saindo no valor de R$28. Olha o tamanho dela. Enorme. E tem mais aqui, ó. Que bonita. Essa daqui é a Era, que tá saindo no valor de R$3,80. Olha só que bonitinhos. Olha. E temos essa daqui.
Acho que se pronuncia Ischefera. Tá saindo no valor de R$ 6. Olha que bonitinho. Olha esse daqui. Uma gracinha pra pôr no jardim. Pra quem gosta de pimenta, tá saindo no valor de R$ 14. Mas o pé é grande, né? Tem umas pimentinhas pequenininhas aqui. O valor não tá aqui, não. Mas eu acredito que é R$ 14 também, porque tá no mesmo local. Olha esse aqui, ó. Ah, é uma árvorezinha. Bonitinha. Olha só que gracinha. Nossa. Olha que linda, gente. Super diferente. Olha a carinha dela. Olha essas aqui, azulzinhas. E olha essa roxinha. Bom, esses aqui já são os arranjos bonitinhos para poder estar dando de presente, tá? Não vou dizer que o valor tá muito em conta, não. Estão os valores até bem salgadinhos, mas eles estão bem assim, embalados. Tá bem bonito assim para presentear. Olha que bonitinho, gente. Joaninhos de mentira lá dentro. Olha que linda. Vamos olhar mais de pertinho. Muito bonita. Olha só. Ela também é um arranjo, né? Assim, já para você presentear. E tá saindo no valor de R$ 77. Olha aquela lá do fundo. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto. Olha que bonita. Ela tá saindo R$ 109. Aqui também temos os formilix, né? Que são para matar os insetos. Temos aqui vários tipos de semente para vários tipos de plantas ou legumes. Temos também os fertilizantes para as orquídeas, para as plantas. E olha só que gracinha esse aqui. Olha, mãe. Olha, uma banheirinha. É, plantar suculenta. Olha, e vários tipos de modelos diferentes. Tem até uma concha. Então, gente, aqui tem um monte de lojinha dentro desse negocinho que eu falei pra vocês. Olha só, essa loja, ó, pode ver que ela tá fechada. E se você for vendo, olha aqui, tem um monte de loja lá dentro. E olha esse aqui, olha. Tem times, Santos, do São Paulo, aqui é Palmeiras. Olha só que legal esse daqui. Sei, super show de bola. Olha cada coisa pra você presentear. Nossa, eu achei muito legal mesmo. É uma pena que a loja tá fechada, mas é porque hoje é domingo. Então as lojas iam estar fechadas mesmo, né? Olha isso aqui. Não sei isso aqui. Ó. Oh, que gracinha. Gente, esse aqui que legal. Que você pendura na parede. Coloca seu vasinho aqui e deixa de enfeite. Ou então lá fora, na sala. Muito bonito mesmo. Esse daqui tá saindo R$ 29. Tem vários outros modelos aqui, né?
Tem esse aqui, ó, que é de coração. Tá saindo 39. Tem de dois, ó. Ah, esse aqui de 2. 29. Então, como vocês viram, eu tava lá no final. Ó, e tem mais lojinha aqui. Ó, tá vendo? Aqui tá até alugando essa lojinha. Aqui tem mais lojinha, tá vendo? Só que estão fechadas, né? Porque, como eu disse, é hoje. Hoje é domingo, né? Ó, e... Na hora de ir embora, eu achei um amiguinho. Mas ele não queria sair daqui, tadinho. E é isso aí, meninas e meninos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de deixar aquele super like, que é super importante para o canal, e ative as notificações para que os próximos vídeos cheguem rapidinho para vocês. Beijos, até logo. Tchau.